vigilião dos brasas, não é isso? Vigilião dos brasas, é isso aí. E é o primeiro aqui, e creio o primeiro de muitos que vão acontecer. É claro, tudo tem a sua primeira vez. Eu agradeço a Deus pela vida dos pastores, missionários de outras denominações que vieram, que estão aqui presentes. É uma honra. Eu não sei o nome de todos, mas tenho o prazer de honrá-lo recebendo vocês aqui nesta casa, que é sua casa também, queridos. É, pessoal, é, os irmãos, as caravanas também, o pessoal que estão a caminho. Quero agradecer a Deus pelos irmãos que estão aí na cantina, os irmãos que estão trabalhando no apoio, a equipe de apoio. Tudo é um projeto que, na verdade, está se desenvolvendo. Eu quero ler com vocês um texto bíblico, não vou me alongar muito. Está também o Maicon, que veio da Igreja de Madureira, representando aqui, veio lá de Búzios. Deus te abençoe, Maicon. Seja bem-vindo a esta casa. Hã? Claudinha Guerra, Deus abençoe forte isso aí. Ô, glória. Deus abençoe, querido. Eu vou passar a conhecer muitas pessoas através do Giovanni Praza Viva. Querido, não existe melhor investimento do que em pessoas. É muito importante o relacionamento. Nós não fazemos nada sozinho. Ninguém faz nada sozinho. Se engana quem pensa, não é verdade? Eu quero, nesta noite, estou vendo muitos jovens aqui. Querido, eu me lembro, eu tenho hoje 58 anos de idade. Eu me lembro que aos 14 anos, aos 17 anos, eu comecei a servir a Deus. E não faltava vigília naquela época. E muitas vigílias. Vigília tinha dois turnos, era 2 horas de joelhos, né? E era um negócio, não era fácil. Hoje, graças a Deus, nós temos esta visão, oramos em pé, os irmãos têm liberdade de levantar as mãos, dançar, de celebrar. E eu agradeço a Deus por ver esses jovens aqui dentro, os jovens que vieram de longe buscar de Deus unção, serem cheios, esses adolescentes aqui, olha, poxa caramba, meu Deus, muito gostoso ver vocês aqui. Imagina os pais de vocês, o orgulho de um pai e de uma mãe de ver seus filhos. Está ali a Renata com seu bebê já no carrinho aí, já na presença de Deus. Eu quero, querido, sem mais delongas, ler com vocês no livro de Isaías, do profeta Isaías, no capítulo 1, versículo 18. Eu quero apenas citar, eu não vou abrir a Bíblia, se os irmãos quiserem colocar ali no telão, sem problema. Eu agradeço a Deus, porque Deus tem sempre o melhor para nós. O Pai tem sempre o melhor para nós. Eu gostaria que você olhasse para o seu amigo ao seu lado. Olha, muitas coisas vão se desenvolver aqui. Muitas portas vão se abrir aqui. Muitos sonhos vão ser projetados aqui. E Deus vai fazer, porque Ele é o dono da obra. Ele é o dono da igreja, né, Alisson? Ele é o Senhor da igreja. E Deus me chamou a atenção para participar, compartilhar com você. Livro de Isaías, capítulo 1, versículo 18, que diz: se quiserdes e me ouvirdes, comereis o melhor desta terra, ou comereis o bem desta terra. Baseado nesse texto, querido, entendemos que Deus, o nosso Pai, Ele tem o melhor para aquele que o busca. A Bíblia diz que se um filho pedir o pai um pão, Ele não nos dará uma pedra ou um escorpião jamais. Ele dará ao filho boas dádivas. Se vós, vossos pais, sendo maus. A Bíblia diz que nós somos pais, somos maus. Sabemos dar boas dádivas aos nossos filhos. Ele diz: quanto mais eu, vosso Pai Celestial, não lhes daria boas dádivas aquele que lhes pedir. Então essa é uma noite que você veio para cá, querido. Olha bem, entenda bem. Eu me lembro que nas vigílias eu procurava pedir a Deus: Deus, eu quero um casamento, ser feliz, ter uma família feliz. Eu quero que o Senhor me direcione na minha profissão. Eu quero ser bem sucedido. Não quero apenas ser cheio do Espírito, mas ter, ó Deus, possibilidade, condições. E Deus fez coisas que, quando eu paro para pensar, eu olho para o meu lar, para os meus filhos, eu olho para os países que eu já viajei, para os lugares que eu já preguei,
Imagine eu naquelas orações com aquelas irmãs, e Deus falando comigo: meu jovem, eu vou te exaltar, eu vou te levar em terras estranhas, eu vou fazer com você. Eu falei: meu Deus, como pode Deus fazer isso comigo, se meu pai era um homem falido, já tínhamos perdido tudo. Meu pai faliu, era um homem, um empresário que perdeu tudo, e nós fomos morar num barraco de madeira. E o texto diz: se quiserdes e me ouvirdes, primeiro tem que querer. E você quer? Diga: eu quero. Não basta apenas querer, temos que ouvir. Ouvir, irmãos, o que que você ouve? Nós ouvimos tantas coisas, ouvimos tantas pessoas, mas quando nós ouvimos a palavra de Deus, ela nos direciona, ela nos dá o equilíbrio para sermos vitoriosos. Amém ou não amém? Deus falou comigo que iria me levar em terras estranhas e que eu iria pregar para um povo de uma língua diferente. Eu falei: como vou? Não existe, as possibilidades, as probabilidades são zero. Olhando para nós, para as nossas situações, é impossível. Aquilo que é impossível, aquilo que é impossível você, é possível a Deus. Aquilo que é impossível você, basta ouvirmos a palavra. A chave é a palavra, a submissão à palavra. Daí, queridos, nesta trajetória, seguindo, ouvindo aqueles homens pregarem, os homens de Deus, as mulheres de Deus, eu dizia assim comigo: como você está sentado aí, um dia eu também vou chegar lá, um dia eu também. E pastor me chama, auxiliar de trabalho, auxiliar, porque ainda tinha auxiliar. Hoje o cara vai pastor direto, na verdade, queima etapas. Foi assim: auxiliar, diácono, presbítero, evangelista, pastor, bispo, apóstolo. Chegou uma hora que Deus falou: é tempo, é hora, querido. Se quiseres, há de Deus promessas, não foram só feitas a Abraão, as promessas não foram feitas só a Josué. O que interessa é você manter o foco, é você manter o seu olhar fixo no Cordeiro, é você manter o seu olhar no Cordeiro de Deus. Me lembro que a minha primeira viagem feita ao Japão, eu fiquei ali por 6 meses pregando nas maiores igrejas. Teve igreja que eu fui pregar aqui, o irmão disse assim a mim: olha, quem pregou aqui foi Takayama, quem pregou aqui foi Napoleão Falcão. O que Deus falou comigo: eles fizeram a história deles, Paulo fez a história dele, Pedro fez a história dele. Qual é a nossa história? O que nós estamos fazendo? Há alguns que estão despregando o que Pedro pregou, o que Paulo pregou. Há alguns que estão desfazendo, despregando. Mas Deus chamou esta geração brasa no altar. É isso, brasa viva. Chamou a geração brasa viva para mudar a história. Segure a mão do teu irmão, diga para ele: do jeito que está não vai ficar. Diga: Deus te chamou para fazer história. Deus te chamou para fazer história. Amém ou não amém? Fecho aqui. Queridos, olha bem, passa o microfone já para o Giovanni. Essa igreja começou ali naquela loja, com a porta, 2 portinhas. Não tínhamos dinheiro para comprar o melhor. Começamos lá na bacia. Não tínhamos dinheiro para comprar esse que era um campo de futebol. Se quiseres e me ouvires, comereis, ó. Comereis, ó. Diga: Deus tem sempre o melhor. Diga: Deus preparou o melhor para você. Queridos, com algumas irmãs eu colocava a mão naquele muro e orava pedindo a Deus: Deus nos dê esse lugar. Nós não tínhamos um tostão para comprar.
Sabe o que que Deus fez? Deus me levou no Japão, Deus levantou condições com os que comigo ao meu lado lutaram, as viúvas, mulheres de Deus, e nos entregou este lugar para que hoje você estivesse aqui, para que hoje pessoas conhecessem este lugar. O nome do Senhor é glorificado. Eu quero encerrar aqui. Diga para o seu irmão: Deus tem o melhor para a sua vida. Diga para ele: não desista. Diga: nunca desista. Nunca desista dos seus sonhos. Nunca desista dos seus projetos. Diga: se não acreditam em você, diga: você precisa acreditar em você, ainda que as pessoas não acreditem. Acredite em você. Meu irmão, está acabado. Se você não acreditar em você, não tem como andar. Nem Deus vai fazer nada, porque você não acredita. Como Deus vai fazer com pessoas que não acreditam? Giovanni, você falou uma coisa. Disse: apóstolo, eu estou vendo milhares de pessoas caminhando para esse lugar. Vai ter época que vai acontecer coisas aqui. Eu disse: esse é profeta. Tem que profetizar. Encerro aqui, querido. Diga para o teu irmão que está ao seu lado. Diga para ele: você não é o que dizem. Diga: você é o que você pensa. Diga: se você pensar que você é um derrotado, vai ser um derrotado. Diga: se você pensar que você é um vitorioso, vai ser um vitorioso. Amém ou não amém? Irmão, a minha esposa está ali no gabinete. Nós chegamos de viagem, não deu nem para descansar. Mas sabe o que aconteceu comigo? Eu pensava coisa que ela fala: tu está louco. Você tem que pensar coisas que as pessoas vão achar que você está louco, mas não é. Você está vendo o que Deus realmente quer que você enxergue, sempre mais longe, sempre mais longe. Eu falei para os irmãos assim: você não tem dinheiro para comprar roupa, não tem dinheiro para ir ao shopping, meu irmão, vai lá pelo menos passear, sentir o cheiro do shopping. Já fiz coisas assim. Não tem dinheiro para comprar o carro, vai na agência e fica lá olhando.